Olá, está tudo? Tudo. Confessem aí que já estavam com saudades aqui da bebé. Bom, mas a bebé, como ser humano que é, também precisa de férias, fui de férias e é o resultado das férias ter estas unhas miseráveis agora, tudo partido, tudo lascado, uma mais curta que a outra. Epá, mas vão ter que perdoar isso. Vão ter que perdoar porque aquilo que eu vos trago hoje não podia esperar mais tempo para trazer. E vai ter que ser assim, em unhas ainda maradas das férias e tudo. É a vida. Bom, o que é que eu vos trago hoje? Muito simplesmente aquilo que toda a gente se anda agora a bebar, que são os pigmentos. Eu tinha-vos mostrado aquele cromado aqui à miúde, foi uma experiência horrível e entretanto eu sei que o problema é daquele pigmento, o pó é uma bosta, hein? Não era da técnica nem do coisa, é o pó que é uma bosta, tenho que procurar outra marca, mas aquilo que eu vos trago hoje é ainda mais de tirar as cuecas pela cabeça, que é o holográfico, palavra essa que é verdadeiramente pornográfica para quem aprecia o colorido que há no mundo. Eu, a Born Pretty, minha parceirinha, mandou-me este, perguntou: ah, filha, o que é que tu queres desta vez? Eu disse: oh, amigos, eu, para fazer agora um coisa, só se for daquele pó fantástico que eu já vi que vocês têm. Eles têm, eles mandaram-me e hoje vou-vos mostrar como é que é, como é que deixa de ser. Só a embalagem já vale a pena e já faz uma pessoa chorar de amor. O que traz dentro da embalagenzinha? Ora, vem aqui este potinho, com o autocolante e todo, a Born Pretty. E vem aqui um aplicador. Isto é uma computadora, peço desculpa, este plonk plonk. O computador está maluco. Bom, é o WhatsApp. Parem de intriguinhas que eu agora estou a trabalhar. Vem o potinho quase e vem esta coisinha, que é aquelas coisas para pôr sombra nos olhos. Já está toda a coisa, já, porque eu já experimentei isto. Eu, aliás, apliquei isto a uma sexta-feira. Hoje é segunda quando eu estou a filmar isto. O vídeo que eu vou mostrar agora, no final deste vídeo, foi gravá-lo antes deste. Fantástico esta coisa, este mindfuckzinho. Bom, e vamos lá avançar com isto, que eu tenho muita coisa para vos mostrar. Ora, vamos aqui abrir. Podem ver a maravilha que é. Não parece nada. Ai, mas isso não parece nada uma coisa que faça arco-íris. Mas faz. Faz isso mesmo. E o que é que eu tenho nas unhas? Ora, eu não uso base. Não uso nada e a única coisa que eu tenho agora, neste preciso momento, é um verniz preto perfeitamente corriqueiro. Até vos mostro qual. É o meu Yes Love 346. Eu gosto de usar este porque normalmente isto é uma camada só. Passo uma camada e sigo a marinha. E o que é que vai acontecer? Ora, eu quero mostrar todas as hipóteses possíveis, que é para vocês não ficarem com dúvidas. Muita gente só mostra nos vídeos os resultados finais, mas até aí tudo bem. Eu não quero que me digam se dá para fazer ou não dá para fazer. Eu quero ver porque é que não dá assim, ou porque é que dá assado, ou porque é que tem que ser com gel em vez de ser com coisa. Porquê? E eu digo-vos porquê. Isto é um verniz normal. Apliquei-o há coisa de 15 minutos atrás, mais ou menos. Vamos aqui com o coisa, basta um bocadinho só de pó, chego aqui à superfície da unha e tentam espalhar aqui e coisa e não sei o quê. E o que é que está a acontecer? Uma cagada. O que é que acontece? É que o pó desloca-se aqui, conforme estamos a tentar coisa e tal, sobre a unha, mas não adere à unha. Isto porque, e se puserem um top coat em cima, pior ainda. Se ele não estiver bem seco, conforme vocês querem espalhar, faz uma bola, não é? Arrastam o verniz e o top coat de um lado para o outro. Se estiver bem seco, ainda mais espelhado fica, ainda menos vai agarrar. Então, o que é que a bebê recomenda? Para já, vamos fazer aqui uma coisa. Para já, vou limpar isto, como vê, ele não agarra nada, tanto eu que eu com o dedo. Pronto, já o tirei da superfície da unha. O que é que eu vou fazer? Vou pegar no Cosmei. O Cosmei, vou usar neste caso, mas ele é uma base peel-off à base de água. E o basicamente, o que é que isto quer dizer? Porque é que eu vou usar particularmente? Porque, sim, eu vou ter que chegar à parte do verniz de gel. E o verniz de gel é maravilhoso em muitas circunstâncias, mas é uma chatice horrorosa de tirar depois das unhas. E eu não tenho pachorra. Tenho pachorra para estar a partir, quebrar a superfície com uma lima e depois a pôr de molho na acetona e depois de esfregar o dedo durante 4 ou 5 horas. Não tenho pachorra. Se não quiserem usar o verniz de gel com o intuito da manicure durar um mês,
que eu acho, desde já, amigas, deixem que vos diga, é medonho. Quando vocês andam com o verniz daqui para a frente, aquilo não é uma americana, não é uma manicure americana, como dizem os brasileiros, mas aquilo é uma manicure da Pangeia, aquilo é um continente único, é uma coisa medonha, que o verniz é só do meio do dedo para a frente. Tudo o resto está em branco porque o gel não sai, mantém-se vivo naquela ponta da unha, mas a unha cresce. E vocês não tiram aquela côdea que têm na ponta e andam com aquelas favas medonhas nas mãos. Não façam isso. Portanto, para quem não quer realmente andar com o mesmo verniz durante 2 ou 3 meses nas unhas, quer tirá-lo, aconselho que ponham uma base peel-off e assim, quando se fartarem daquilo, simplesmente arrancam aquela capa de verniz de gel e de verniz que ponham em cima e vem tudo juntinho e está feito e é um segundo. Portanto, este Cosmei que veio da esmaltaria da KK, portanto, neste momento acho que DRK venderá esta brincadeira, vou passar aqui uma camadinha em todas as minhas unhas. Camadinha do bicho, que eu entretanto vou deixar secar. E já vos digo mais qualquer coisa. Então cá estamos, com o belo do Cosmei aplicado e seco. Deixei secar uns 2, 3, 4, 5, 6, 4 minutinhos e ele está seco ao toque. Então, e por cima deste dá para aplicar? Vamos ver. Mais uma vez, pegamos aqui num bocadinho de pó, chegamos aqui e reparem que ele já adere um bocadinho melhor. Não é infalível, mas é melhor. Uma coisa que eu também aprendi com os meus testes, que nós vamos testando as coisas, é que se calhar isto aqui atrapalha mais do que aquilo que ajuda. O que é que ajuda mesmo? Como é que fica uma boa aplicação com este aplicador que a natureza vos deu? Deixem-me tentar abrir aqui um bocadinho o ângulo, porque está muito fechado e coisa e tal. Ora, com o dedinho chegam aqui e com um dedo esfregam no outro dedo. Reparem que a aplicação é logo melhor. E, portanto, vamos aqui reservar a unha do meio para aplicação direta sobre Cosmei. Este vai ser o dedo de teste. Quando estão a aplicar em cima deste Cosmeizinho e não do coisa de gel, tenham cuidado, não podem esfregar muito, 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 porque ele nunca fica mesmo perfeito. Reparem que há bocadinhos por baixo dele que não se conseguem tapar do preto, e quanto mais vocês tentam, começam a arrastar e a retirar o pó que já foi ali depositado. Portanto, convém não abusar quando só querem aplicar em cima de uma coisa como estas. Esta unha vamos deixar assim. E então, qual é a maneira absolutamente fantástica e perfeita de aplicar este pó sem chatice absolutamente nenhuma? Realmente, e por mais que isto seja uma má notícia para muitos, é sobre o gel. O gel é realmente fantástico para este tipo de coisa. E eu nem gosto de coisas de gel, não uso unhas de gel, só uso coisas ao natural. Gosto de mudar de verniz todos os dias, às vezes várias vezes ao dia, porque gosto de fazer carimbos e essas bodegas todas. E então o gel para mim não traz grande vantagem. Mas para situações como esta e para outros casos esporádicos, é uma coisa que vale a pena. E vale a pena se comprar uma coisa como deve de ser. Eu tinha um gel aqui banal, gel UV, que nós aplicávamos aquela camada e depois curávamos durante minutos numa luz UV e depois ficava uma coisa peganhenta e um gajo tinha que lá ir limpar a peganhice. Isso hoje em dia é tudo obsoleto, já não interessa para nada. Sigam o meu conselho, eu também evitava mais usar este tipo de coisas por causa disso, era uma seca do camandro, mas isto agora é uma coisa que vale a pena. Agora há esta brincadeira, que são top coats ou mesmo vernizes, que são no wipe. O que é que isso quer dizer? Quer dizer que não é preciso limpar o filme peganhento que fica após a aplicação. Aplica-se, cura-se na lâmpada e podem sair à vossa vida sem fazer absolutamente mais nada. E a outra vantagem realmente também é a lâmpada. Em vez da porcaria do coisa, do UV, que é 3 ou 4 minutos ou mais a curar ali o coiso, se usarem agora uma lâmpadazinha LED, o LED cura a maior parte destas bodegas em 30 segundos, no máximo 1 minuto. Ah, melhor do que isto é difícil pedir. Vamos então ver como é que isto funciona e eu depois deixo-vos os links para as coisas, para a lâmpada principalmente, porque não são coisas caras. Eu mandei vir isto do eBay, paguei
sei lá, 2 dólares free shipping, se calhar até menos. A lâmpada, então, é uma compra recente do AliExpress que eu fiquei basada, vocês vão ficar também. Paguei 3 dólares e pouco por aquilo, funciona magnificamente, não podia estar mais encantado. Vamos então ver daquilo que eu estou a falar. Entretanto, deixem-me tirar, como veem, eu apliquei já, isto já é o aquele, não, já é o cosmeizinho, mas mesmo assim, se eu puxar, a maior parte do pigmento vai sair, porque ele não é maravilhoso para estas coisas, não sei o quê, blá, blá, blá. Já me estou a baralhar toda, mas é assim. Ora, reparem, vou pôr aqui uma camadinha de gel. O gel, convém ter cuidado para ficar bem aplicadinho, não ficar muito grosso, não encostarem às cutículas, porque depois decorado assim ficará, depois ficam ali com uma coisa medonha na unha, mas é uma coisinha simples, aplicação simples, este nem tem grande cheiro, tem um cheiro um bocadinho químico, é verdade, mas nada de ai que horror e que dor de cabeça, não, é tranquilinho de usar e pronto, está aplicadinho o coisa e tal, só não apliquei nesta unha do meio, esta unha do meio vai ser a unha de controle para outras coisas. E agora, cá está a minha lâmpada, deixa-me abrir ainda mais o plano se eu conseguir, ao contrário, assim, é o meu computador, peço desculpa, lâmpadazinha, botãozinho liga-desliga, está ligado a uma tomadazinha, a ligação é USB, aqui está a lâmpadazinha por baixo, isto é pequenino, é fofinho, guarda-se facilmente, vocês vão meter aqui a lâmpada, metem aqui a unhinha por baixo, liga o botãozinho, reparem que ele está com esta coisa tal, eu vou ter que fazer duas vezes isto porque a unha do polegar é que não cabe, quando eu faço as duas mãos, não é? Quando eu faço as duas mãos o que é que eu faço? Ponho esta mão toda e o polegar desta, aqui de baixo, e depois troco, só tenho que fazer isto duas vezes. Gostava que vissem aqui por baixo, é quase uma luz negra, isto por baixo a gente vê o verniz fica branco, é giro, é tipo discoteca, e quando ele tiver acabado os 30 segundos desliga sozinho, acabou-se de desligar sozinho, portanto nem é preciso estar aqui a medir tempos, ele está curado por natureza, vamos tocar aqui e ele está seco, embora ele vá dar mais 30 segundos só porque eu pus-me aqui com a conversa, não sei o quê, estava aqui a unha de pequenina, estava fora do ângulo e depois não fica bem durita, e se ficar pouco duro, se ficar mal curado, quando esfregarem o pó faz ali, não fica bonito, portanto vamos tentar deixar isto aqui mais coisa e tal, e com isto tudo não fiz o polegar, mas não interessa, já vos mostro de que falo eu. Ele mais uns segundos e desliga-se sozinho, tranquilinho, nem sequer temos que nos preocupar se já passou tempo, se não passou tempo, já está, desligou. Portanto, vocês viram que eu acabei de passar o verniz e agora, sem medo nenhum, toque na unha, está completamente seca e sem peganices nenhumas. Nesta não vou tocar, acabei de tocar, está líquido porque não teve debaixo da lâmpada. Aliás, deixem-me cá fazer, mas é aqui a lâmpada também, só aqui um bocadinho, porque assim escuso de me chatear mais com isto. Como vê, é muito rápido, não chateia nada, uma pessoa não tem... Olá, Plutão! Diz olá às senhoras e aos senhores que nos assistem. Meninos e meninas, vá, miau! Este gato, não perde uma. Também tirou férias, andou para ali em passeatas durante a tarde, não vinha ter comigo enquanto eu gravava. Agora voltou para dizer olá ao seu fiel público. Ainda bem. Está aqui coisa e tal, desligou. Quando desliga, apaga a luz, uma luzinha azul fantástica. Chega a ver. Sim, está seco. E agora... tanto com o coisinho como com o dedo, eu prefiro com o dedo, mas pronto, vamos lá aqui com o coisinho ver, chegam aqui e olhem a diferença, agarra imediatamente, não anda a deslizar de um lado para o outro, fica aqui uma coisa fantástica, vocês podem polir à vontade, a verdade é que quanto mais polirem, mais o prisma se evidencia, mais a chama fica bonita e visível, porque isto fica lisinho e os pigmentos encaixam todos uns nos outros e não há falhas, é uma coisa magnífica. Que coisa deliciosa. Olhem como isto... Quem é que resiste? E aqui já podemos ver a diferença entre um e outro. Não é uma diferença excessiva, mas reparem, estes coisinhos aqui... por mais que eu tente...
Vocês estão ali a ver que há bocadinhos pretos ainda verniz por baixo, amor. Por mais que eu tente, nunca vai conseguir. Quanto mais tento puxar, mais vai abrindo clareiras. Nunca é como isto que vocês podem. Reparem, meter aqui isto sem dó nem piedade, esfregar à vontade, que ele vai sempre aderir. E dizem-me vocês, então, e essa esponjinha e tal? Sim, eu comprei umas ferramentazinhas de silicone para aplicar mesmo isto e coisa. Não achei que me tivessem valido muito. A melhor coisa, aliás, além, não é isto, é mesmo o dedinho. Reparem na diferença. Ah, imediato! Com o dedinho é imediato. E dizem vocês, ah, eu tenho visto as pessoas a meter na internet, a meter barreiras à volta para depois tirar com o peel-off para não ficar estas coisas nas cutículas. Oh, mulheres, vou lavar as mãos! Eu depois de aplicar isto e de secar isto, o gel e não sei o quê, lavo as mãos com um bocado de sabonete, esfrega ali o coisa, sai este pó todo, não se metam cá com peel-offs e com barreiras líquidas e com... Não é preciso, isto da pele sai tudo. Sai tudo tranquilamente. Como vêem, isto basta só um bocadinho de pó e faz logo aqui a marmelada toda. Ou seja, um pote destes dura para aí umas 4 ou 5 encarnações, caso vocês partilhem destas crenças budistas. Adoro, eu não podia estar mais contente com este coisinho, com este pó. Quer dizer, não podia estar mais contente, uma pessoa pode estar sempre mais contente. Mas vamos ser pessoas decentes e dizer que isto realmente funciona, está muito bem feito, é muito engraçado, faz umas unhas espetaculares. Oh, podia ser melhor do que isto? Não podia. Esfregar aqui à bruta. E agora que já vimos isto aqui aplicadinho, vou dar aqui mais uma esfrega para ficar brilhante. Brilhante, fantástico, chegar aqui aos cantinhos todos. Se eu fizer isto na unha do meio, que não tem o gel, lá se vai tudo para o catano, que ela está por um fio. Aliás, quanto mais eu... Já estou a fazer esta, não é? Quanto mais eu tento pôr isto bonito, pior. Estou a arrancar o coisa. E vejam a diferença entre uns e outros. Viram a facilidade com que eu fiz isto e o tempo que demorou? Praticamente nenhum. Vamos agora experimentar, vamos à batalha dos top coats para acabar com esta brincadeira. Temos então as três hipóteses. Sendo que esta fica para o último, porque esta é a que realmente funciona, sem sombra de dúvidas. Então, força nisso. Vou utilizar o Cosmei nesta unhita daqui. A gente chega aqui, camadinha de Cosmei. Lindo, maravilhoso. Não perdeu grande holografia, está praticamente igual ao que estava, se não estiver mesmo totalmente igual, portanto, Cosmei, tudo bem. Agora vamos pegar no o meu pochézinho da vida, vamos a esta unha daqui, não quero ainda prejudicar aqui a do meio, que é a de controle para as coisas que não são de gel. Vou pegar eu aqui no coisa e tal, no poché da vida e aplicar por cima disto. Há diferença? É, há. Corta um bocadinho só a holografia, mas não queima brutalmente a holografia, nem de perto, nem de longe. Vou aplicar então também o poché, porque realmente o Cosmei não é um top coat definitivo. Aplica uma camadinha disto, mas o ideal é esperar secar e aplicar um pochézinho por cima, porque ele, como é peel-off e à base de água, começam a lavar as mãos, começam a derreter esta marmelada. O que é que acontece com poché em cima disto sem camada de gel? Aí sim, a machuca um bocadinho a holografia, mas não é nada de por aí além. Portanto, em termos de top coat, estamos fantásticos e entendidos e coisas. E agora, vamos aqui ao amigo de gel, o No Wipezinho, e... O que é que acontece? Come a holografia? Não. Faz o efeito oposto. É um fenómeno. Ele realça o brilho, a holografia que tem o pó. Vocês podem não reparar muito em câmara, mas ao vivo nota-se que sim. Não sei se é por fazer uma camada mais grossa, parece uma resina, mas a verdade é que ele, depois de aplicar, vocês ainda estão a aplicar e estão a ver que aviva o top coat, o brilho holográfico. Portanto, eu vou só curar esta unha aqui, realmente. Aproveito, se calhar curo todas, porque esta luz ajuda a secar mesmo o verniz normal. Mas vamos aqui, coisa, pessoalmente, nesta, que é a mais importante.
São uns 30 segundinhos da vida, não se sente nada, não coisa. Apliquei o gel como deve ser, que é para não fazer camadas grossas e depois ficar com aspecto escaroso. Ele está aqui coisa, vocês vão vendo por baixo, a unha está completamente branquinha. E vamos tocar. Onde é que vocês já viram isto? Hein? Acabam de coisa, mexem na unha, a unha está seca, não está peganhenta, não vem nada atrás. Desculpem-me lá, mas eu vou ter que me render. Esta coisa do gel no wipe é fantástica. Portanto, o moral da história é o seguinte. Se podem usar o pó em cima de um verniz normal, com certeza. Têm é que arranjar maneira de que ele agarre como deve de ser. Depois de ele agarrar como deve de ser, posso pôr um top coat normal em cima de coisa? Podem. Não vai tirar a holografia e se tirar é mesmo muito pouco. Podem, à vontade, usar o vosso pochê, usar outro qualquer, quer dizer, haverá se calhar alguns que vão queimar o pó, eu não sei, não tenho todos os top coats do mundo, se calhar há um ou outro que a química é mais forte e não é compatível com o coisinho. Mas à partida serão, pelo menos o pochê é relativamente universal, é um sesh-fit da vida, se ele não queima, os outros acredito que também funcionem bem, sejam amigos uns dos outros. Portanto, podem. E se podem usar com o coisa do gel e se fica com... Podem, sem dúvida, absolutamente nenhuma. Porque eu apliquei na sexta-feira com o tal gel, fiz 30 por uma linha, lavei o cabelo, lavei a louça, tomei banhos, lavei o chão, mexi em águas all day, all night, e a verdade é que o gel protegeu este pozinho. Isto nem parecia um verniz holográfico. O verniz holográfico vocês aplicam, espirram, quando vão olhar já está uma lasca tirada e coisa. Isto dura, epá, fica fantástico. Portanto, para isso, este amiguinho, coisa, este Elite Kai 99, este Elite 99 é fabuloso. Vai fazer a manicure durar imenso, este coisa vai holografar como se não houvesse amanhã. É maravilhoso e é barato, portanto, e como vê, é um processo rápido. E tendo a vantagem de o conseguir retirar da unha sem ter que fazer aquele processo muito tamanhoso de andar para aqui a escavacar e não sei o quê, só vejo vantagens nisto. Mas se não quiserem dar esse trabalho todo, com um bocadinho de esforço isto vai lá. Portanto, recomendação total para este pozinho da Born Pretty. A bebé não podia estar mais encantada com isto, é fabuloso. E portanto, já a seguir eu deixo-vos as imagens de um vídeo que foi gravado antes deste, mas que é suposto ser o pós isto, este pequeno coisa, para que vocês vejam das vantagens de coisa. E nesse caso, todas as minhas unhas estavam com verniz preto, primeira camada, segunda camada, peel off este da Cosmei, terceira camada, uma basinha de gel, o pó e o gel. E ficaram umas unhas espetaculares o fim de semana todo, adorei aquilo. E vejam lá como eu vou tirar esta brincadeira já a seguir. Tiremos agora a dúvida acerca se isto dá para tirar, se é aquela chatice toda do gel de lixar e meter algodões com acetonas e não sei o quê. Eu estou, portanto, há 3 dias e meio, vá, com isto nas unhas. Como veem, ainda está impecável. O gel realmente nisso é fantástico. Isto, entretanto, sobreviveu a vários dias de lavagens de louça violentas e de banhitos e de lavagens de partes íntimas e de partes públicas. Olá, Plutão! E de tudo e de mais alguma coisa, e eu tenho um problema realmente, é um bocadinho de toque, que eu estou sempre, qualquer coisinha, eu mexo numa coisinha, é que estou um bocadinho de pó, vou lavar as mãos, mexo não sei o quê, vou lavar as mãos. A fazer o comer então é horrível, lavo as mãos para aí 700 vezes. Não é lavar, esfregar entre as coisas, não é tipo anatomia de Grey, mas estou sempre a passar as mãos por água, sempre a mexer em águas. Isto realmente está impecável e tal, vamos ver se então conseguimos levantar isto daqui. Só aqui na lógica de coisa e tal. Oh. Nem foi preciso. Bem, fantástico. Olhem para isto. Olhem que maravilha. Olhem. E assim eliminamos toda aquela problemática do gel. Agora, como isto está a sair mesmo pela barra pelo verniz, e eu não usei nada entre a minha unha e o verniz preto, não sei se o mérito é daquele peel-off, se é do Cosmei, ou se é mesmo
da porosidade ou não das minhas unhas, porque eu tenho facilidade realmente em remover as capas inteiras de verniz desde que eles estejam na unha há mais de um dia. Mas pronto, pelo menos fica a dica, vocês experimentam. Custar, não tenta, experimentar. Ai! Experimentar não custa. Ai meu Deus, eu estou um bocadinho disléxica. Hoje o dia, aliás, está-me a correr bastante mal. Até que ao lado, está doido. Já estava com saudades de aparecer nos vídeos, o Plutão. Mas como veem, ó, sai lindamente, sem estragar a unha e sem estar cá com preocupações e mariquice e perdas de tempo e não sei o quê. Se isto é a maneira mais, não sei o quê, mais correta, saudável, que faz bem, epá, não sei, não quero saber. Para mim funciona. Vocês, não vos estou a dizer ide e fazeide, estou a dizer façam como quiserem. Epá, somos todos adultos, temos que tomar responsabilidades pelas coisas que nós próprios fazemos. Não sinto a unha nada danificada. Isto que fica aqui esbranquiçado, aqui ao fundo, não, isto não arrancou pele nenhuma, com um bocadinho de creme ou de óleo, volta exatamente ao que era. E a verdade é que, assim, pá, apliquei, desapliquei com toda a tranquilidade do mundo. Portanto, para mim, é uma técnica válida e sim, vou voltar a fazer isto muito mais vezes. Vocês, façam como entenderem, não é, bebés? Chama-se isso ser-se adulto e responsável. Vá, beijinhos e holografai como se não houvesse amanhã.